Tecnologia Cervejeira. Tecnologia Cervejeira, do programa Sobre Cerveja, com o professor César Peixoto, edição 124. Estamos aqui no novo endereço da Bastone, na Avenida dos Democráticos, 1986, em Bom Sucesso. Bastone Brew Center, Avenida dos Democráticos, 1986, Bom Sucesso. O novo espaço da Bastone. Aí ó, geladeira e câmera fria. Vai aprender a fazer. Ah, sei lá, eu vou trazer uma garrafinha. Vamos que você me pediu. E seis torneiras. Estamos aí. Isso aí. Área de malte. Então é isso, galera. Venha visitar aqui o novo espaço da Bastone Brew Shop, um dos melhores shoppings, brew shops do Brasil. Avenida dos Democráticos, 1986, Bom Sucesso, Rio de Janeiro. Então estamos aqui com o Fábio Robert, home brewer, historiador cervejeiro. E Fábio, qual é a tua relação com a Bastone? Olha, quando eu vim de um canal do YouTube, eu gravei uma vez com o encontro da Confraria de Cervejeiros da Leopoldina de Jacense, conheci o que hoje é o proprietário da Bastone, o Hudson e a Sabrina, conhecemos na Confraria, e desde que eles abriram a primeira loja deles, eu comecei a frequentar, entrei para a Confraria, então essa é a minha relação. O Hudson para mim é o meu grande mestre. E para as suas receitas você compra equipamento e insumos com o pessoal da Bastone? Sim, sim. A gente está falando... É muito... Como é que se diz? Eu falar parece... Porque o Hudson é meu amigo. Mas pode ser feita uma pesquisa. Os preços dele no mercado é muito bom preço. E o atendimento que eles fazem, principalmente para quem está começando, eles dão todo o aparato. Eles ajuda nas passagens, na escolha da receita. Então é um acompanhamento completo. É a loja certa para quem está começando e para quem também já está adiantado no universo do homebrew. Você foi aluno do Hudson? Em algum curso dele? Eu fui. Eu fui aluno do Hudson no curso lá com o pessoal da Complexo do Alemão, o Marcelo, da Complexo do Alemão. O Hudson deu um curso lá e eu fui aluno dele.
Olha, eu fui aluno do professor César Peixoto, no curso de introdução à cerveja artesanal. Ô, mundo pequeno! Foi meu primeiro curso cervejeiro, né, pela Universidade de Estácio. E eu fiz o curso de introdução. É um grande mestre cervejeiro. E o Hudson também me ajuda muito. As braçagens que ele faz, até para o concurso das confrarias, ele me chama para acompanhar as braçagens. E é uma grande aula, é um grande momento para quem está começando, como eu, poder ter essa oportunidade de acompanhar esses grandes mestres de braçagem. Isso aí, Fábio. Valeu, um abraço. A gente se vê aí. Tamo junto. Estamos aqui na Gastone com o Luciano, Rony Brewer e responsável pelo canal de gastronomia. Você sabe fazer. YouTube? YouTube. Luciano, como é a sua relação com a Gastone? Cara, pra mim é a melhor loja que eu conheço, pelo menos aqui no Rio de Janeiro, né? Então é uma frequência aqui direto, a gente tá sempre junto, tô sempre comprando insumo com eles, certo? Na verdade eu só compro aqui na Gastone, né? Porque acho que o atendimento é bom, bom não, né? É mais do que bom. A qualidade dos produtos são muito boas, então eu não tenho nem porque procurar outro lugar. Tá certo. E você estava com uma cerveja com uma base de cereja, não é isso? Isso. Você apresentou aí pra gente? É, eu fiz ela mais ou menos dia 10 de março, antes da pandemia, né? Antes de fecharem tudo. Aí eu fiz ela de trio de guarda, eu fiz ela pra guarda, né? Então eu botei 6 kg de cereja, separei 20 litros dela e coloquei num barril de carvalho para envelhecer, para poder apurar mais o sabor tanto da cereja e para pegar um pouquinho daquele sabor do barril também. Do barril, né? Legal, legal. E como é esse canal de gastronomia? Fala um pouco aí pra gente. A ideia, César, é ensinar as pessoas a cozinharem. Não é simplesmente executar uma receita ensinar a fazer um feijão tropeiro, fazer aquela receita ali e pronto, não. A minha ideia é por que eu estou usando aquele tempero, como que eu vou usar aquele tempero, quantidade, entendeu? Ensinar a pessoa que não sabe nada a cozinhar e quem sabe já cozinhar, pegar ideias também e poder aprimorar as técnicas de cozinha. Entendeu? Legal, legal. Então, procura lá, Luciano Bush no Instagram, para pegar as informações sobre o canal de culinária do nosso amigo Home Brewer também, Luciano, aqui na Gastone Brew Shop. Valeu, César. Obrigadão aí pela entrevista. Valeu, Luciano. Valeu. Estamos aqui com a Sabrina da Gastone. Sabrina, como foi esse passo à frente, né, que vocês deram da antiga loja para essa nova aqui na Democráticos 1986? E você? Então, a gente já vinha buscando um espaço maior, porque a gente queria ser completo, na verdade. Essa coisa do cervejeiro, né? Cada lugar, você sair em cada lugar para fazer uma coisa, para complementar o serviço da cerveja dele, a gente não achava que faltava, sabe, um espaço para todo mundo olhar só. Uhum. Então, por isso que agora a gente tem uma maior variedade de equipamentos. Agora...
malte em grande quantidade aqui da marca Vivo, que é o nosso cliente, para a gente poder atender as cervejarias também, da região do estado do Rio, ou também o cervejeiro que quer fazer em grande quantidade, tem bastante gente aí, a gente está aqui. Legal. O espaço ficou espetacular. Vocês têm que vir aqui, Avenida dos Democráticos, 1986. 6 torneiras de chope, 1 geladeira de cerveja. Então, se você vier visitar, tem cerveja para beber. Tem cerveja gelada para beber. Para beber. E se você vier com planos de produzir, aí você tem todo o apoio de um dos melhores brew shops do Brasil. Obrigado, Sabrina. Obrigada. Sobre cerveja, informação, entretenimento e os prazeres do mundo cervejeiro. Apresentação, professor César Peixoto.